Na nossa aula de matemática de hoje, nós iremos para o livro de atividades e estaremos trabalhando aí a página 44. Então, vamos lá. Página 44, questão de número 7. Marque com X o nome das figuras que aparecem nas bandeiras a seguir. Então, nós temos as bandeiras do Acre, do Ceará, do Piauí e do Distrito Federal. Então, vocês vão marcar com X o nome das figuras que aparecem nas bandeiras a seguir. Então, nessas bandeiras apresentadas aí, nós temos retângulo, nós temos quadrado, nós temos triângulo, nós temos trapézio, nós temos paralelogramo. Então, vocês vão marcar X, ok? No nome das figuras que aparecem nas bandeiras apresentadas aqui na questão de número 7. Questão de número 8. Descreva as características dos quadriláteros que você vê na bandeira do Maranhão. Quadriláteros são o quê? São figuras geométricas que têm quatro lados. Nesta bandeira, nós temos quantas figuras geométricas aí, que são quadriláteros? Nós temos o retângulo, né? Que é formado por essa parte inteira da bandeira. E nós temos aqui, ó, no canto, o quadrado. Então, vocês vão aí descrever as características do quadrado e do retângulo, certo? Que são aí quadriláteros, porque possuem quatro lados, né? O retângulo aqui, ó, possui quatro lados e o quadrado também possui quatro lados. Então, vocês vão descrever aí essas características. Agora nós vamos para a questão de número 9. Desenhe as formas a seguir com os vértices sobre os pontinhos da malha, depois pinte-as com as cores sugeridas. Então, o que vocês vão desenhar? Vocês vão desenhar um retângulo, certo? Azul claro. Então, vocês vão desenhar aqui na malha, quadriculada aqui, ó, um retângulo e vão pintar com a cor azul claro. Depois vocês vão desenhar um quadrado, né, amarelo. E aí, para ficar mais fácil para vocês entenderem como que vocês vão realizar essa atividade, eu vou mostrar para vocês como que vocês vão fazer o paralelogramo e o trapézio. Então, olha só, aqui eu trouxe como exemplo o paralelogramo verde, certo? Então, aqui, olha só, eu desenhei o paralelogramo verde e aqui vocês vão desenhar dessa forma o paralelogramo e em seguida vocês vão fazer o quê? Vocês vão pintar de verde, certo? Igual tá indicando aqui na orientação. Então, paralelogramo desenhado de verde. Vocês podem desenhar no local que vocês quiserem, tá? Só não façam a figura colada uma na outra, certo? Vocês têm toda a malha para poder desenhar, só não pode fazer colado no outro. E aí também, né, eu trouxe o exemplo do trapézio vermelho. Então aqui, olha, eu fiz o desenho, certo? Do trapézio vermelho. E aí vocês vão desenhar o trapézio, tá vendo? Que vai ligando os pontinhos, desenho o trapézio e em seguida vocês vão pintar de vermelho. E aí vocês vão fazer também com o triângulo, né? E aí vocês vão pintar de azul escuro. Então vocês vão desenhar o retângulo de azul claro, né, e pintar o quadrado de amarelo e pintar paralelogramo de verde e também colorir o trapézio de vermelho e para finalizar vocês vão fazer um triângulo usando lápis de cor azul escuro. Então vocês vão desenhar as figuras, né, igualzinho no exemplo que eu trouxe para vocês ligando os pontinhos. Em seguida vocês vão pintar e lembrando mais uma vez, vocês podem desenhar na malha no local que vocês quiserem. Só não pode desenhar um colado no outro, porque aí depois fica aí de difícil compreensão. Tá certo? Então, essa é a nossa aula de hoje. Bons estudos a todos!